E aí galera, aqui é o Cadu com mais um vídeo World of Warcraft. E só lembrando que, pra galera do World of Warcraft, pra galera do Heroes of the Storm, eu vou tentar fazer dois vídeos por dia pra facilitar, pra não ter só um ou outro. Então eu acho que todos os dias vai ser um de Heroes of the Storm e um de World of Warcraft. Talvez eu morra no processo, mas acho que não. Mas eu vou tentar, porque eu quero passar mais coisa pra vocês mais rápido antes de vir tudo. Bem, vamos falar do Mistweaver. A gente, mano, healer, é nós, estamos junto na parada, tá? O que que mudou no Monk, você me pergunta? Coisa demais, coisa demais. Tá, primeiro, a gente não tem mais duas instâncias. Simples, não tem duas instâncias. O que mais, Ricardo? Não tem Ti. Antes a gente tinha mana e Ti. Não tem mais Ti. Ah, aquele stack de mana que você. Não tem mais. Aquele o chazinho que você. Não tem. Não tem. Tá? Então o que acontece? Você tem mana, ponto, acabou. Uau, legal. Ok? Então vamos lá. Eu vou primeiro as habilidades que não são talentos ao básico. Primeiro, a gente tem o Efuse. O Efuse é o que os outros monks também têm. É o seu Flash Heal. É simplesmente um heal que você clica e cura a pessoa. Tá? Oh, caceta. Simplesmente você clica e cura a pessoa. Certo? Simples. Não tem nada mais simples que isso. É Fuse, isso é nome é Fuse, tá certo. Você clica e cura a pessoa, ok? Depois disso, eu vou tirar o Rising Sun aqui que tá aqui. Eu vou tirar. Eu já falo dessas magias aqui. Depois disso, a gente tem o velho Enveloping Mist. Enveloping Mist, lembra, era. Tá, volta. É mais fácil eu explicar primeiro o Soot Mist. Lembra que antes a gente tinha uma fumacinha que ficava na pessoa? E essa fumacinha que ficava, a gente conseguia soltar o Enveloping Mist e outras skills instantâneas nele. Então, não, essa magia é de PVP agora. O que acontece? Esse Soot Mist virou isso aqui, ó. Eu vou soltar uma pessoa, um Enveloping Mist, ou Efuse, ou Vivify. E se eu deixar, ele vai ficar esse Soot Mist semi-eterno. Tá? Então toda vez que você solta ou esse, ou o Enveloping Mist, ou o Efuse, ou o Vivify, que é uma nova magia que você tem, você depois de você soltar, fica isso. Então se você deixar, ele vai ficar soltando, fica um healzinho pequeno na pessoa, mas fica, certo? Então antes que era uma magia usável, agora no PvE não é mais. Toda vez que você solta em alguém, fica esse Soot Mist curando um pouquinho, certo? Então aí o Efuse, que é o Flash Heal dele, faz isso também. Um Enveloping Mist, que agora é um Hot na pessoa, tá vendo? É um Hotzinho. Ok? E o Heal recebido. E essa pessoa recebe de você, das suas magias, 30% a mais de cura. Tá? De todas as suas magias. Todas. 30% a mais. Beleza? Além disso, a mudança no Renewing Mist, que é a fumacinha que ia para uma pessoa, espalhava para outra pessoa, espalhava para outra pessoa. Então ficava em várias pessoas. Tá? Não é mais assim que funciona, tá? Eu solto em uma pessoa e depois que essa pessoa ficar full, ela vai para outra pessoa, ela deixa de curar essa pessoa e vai para outra pessoa. Ok? Além disso, ele tem 4% de chance toda vez que ela cura de fazer o meu Vivify curar 40% a mais. Ok? E lembrando que ela pula para a pessoa. É a pessoa que está mais morrendo, na verdade, a pessoa que está precisando em 20 jardas. A questão é, com o artefato, e sim, agora eu vou ter que falar do artefato, você tem 10% de chance de toda vez que ela pular, ou na hora que você soltar nessa pessoa, ela fica, ela mantém, ou ela vai para outro alvo. Tá? Então, você tem 10% de chance de fazer um mini Renewing Mist velho. Ok? Mas a questão é que agora o Renewing Mist é em uma pessoa. Basicamente só, ou algumas pessoas, não é mais na raid inteira, por exemplo, ou quase na raid inteira. A gente tem então a nova magia, o Vivify. O que que ele faz? É uma magia diária. Eu vou mirar numa pessoa, eu vou curar ele e dois aliados perto dele, bastante. Então eu solto e purr, tá vendo? Curou aqui, curou uma pessoa lá na. O que que é o nego lá em cima? Tá? Então eu vou curar ali em cima pra vocês verem. Pau! Certo? Agora naquele na sentinela ali, pau, nas duas pessoas. Certinho? Então toda vez que eu solto, eu curo o alvo e duas outras pessoas. No caso aqui, 70k por uma quantidade relativamente grande, tá? Mas é um heal caro e forte em área.
E a gente tem também que a nova magia, tipo, uau, né? O Essence Fonte, ela é channeled, tá? Quando eu clico, eu vou curar seis aliados que estiverem precisando para cada um segundo. De cada um segundo. É, isso, tá certo. Cada um segundo. Então, por exemplo, eu vou mirar. Aqui eu tô mirando nessa pessoa, mas não quer dizer que eu vou curar ela. Mas, ó. Não saiu em nada. Eu vou tentar curar essa pessoa aqui. Pronto. Olha lá. Purr. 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 E aí, todos. Cura até seis pessoas, ok? Cura até seis pessoas. 25 jardas daquela pessoa que eu mirei. Seis pessoas. Só que acontece, essas pessoas também vão receber um heal overtime, um hot. E esse hot é importante. Esse hot é mais importante do que parece. Eu vou explicar o porquê. Por quê? Eu vou falar da nossa Mastery, que nossa Mastery mudou. Lembra que antigamente a gente fazia umas bolinhas e a gente explodia essas bolinhas ou o pessoal que passava em cima? Não tem mais. O que acontece? A minha Mastery agora, toda vez que eu curo com Effuse, Enveloping Mist, Vivify e Renew Mist, além de eu curar essa pessoa, ela vai receber um outro heal, digamos aqui, por 31k. Então, se eu miro nesse guardinha e eu vou curar com o Efuse cura 48 mil. Então, note quantos números saem. 48 e 31. De novo. 48 e 31. Ok? Esse é o meu mastery. Toda vez que eu curo com essas skills, eu vou soltar um outro heal de 31k, aumentando com o seu mastery. Maravilha? Bonitinho? Legal, né? O que acontece? Como é que chama? Ah, esse Vivify, desculpa, o Essence Fonte, esse heal que ele deixa, olha lá, tá vendo? Tá vendo? Esse heal que ele deixa, ele proca duas vezes o meu mastery. Então, ó, 48 duas vezes 31. Vamos colocar de novo aqui, olha lá. 48 duas vezes 31. Então, toda vez que essa pessoa fica com esse hot, a minha Mastery vai procar duas vezes. Porque lembrando que nossa Mastery não proca dessa skill. É só o Efuse, que é o nosso Flash Heal, que é o nosso heal rápido e direto na pessoa. O nosso Heal Overtime, que é a fumacinha, o Renew Mist. O Enveloping Mist, que é o hot e aumenta o heal que a gente passa nessa pessoa. E o Vivify, que é o dano, que é o heal em área. Tá vendo? Deu 31 mais o 70. De novo. Deu 70 mais o 31. O 70 não está aparecendo porque a Blizzard está bem chata no momento. Certo? Aqui, pronto. Olha lá. 70 mais 31. Bacaninha? Então, as pessoas que tiverem com o Essence Fonte, o Heal Overtime, vai procar duas vezes a minha Mastery. Maravilha, bonitinho. Além disso, a gente tem o que a gente já tinha, só que o cooldown desceu. O Thunder Focus T. Que antigamente, quando você soltava, ele melhorava uma outra magia que você soltava. Tá? Agora o que ele faz? Ele também faz isso, só que ele serve para muitas outras magias. Se eu soltar o Thunder Focus T e depois o Renew Mist, que é a fumacinha, ela não roda cooldown, então posso soltar duas fumacinhas. Se eu soltar o Thunder Focus T com o Efuse, que é o meu Flash Heal, ele aumenta 200% a cura. Se eu soltar o Thunder Focus T com o Enveloping Mist, ele sai instantâneo. E se eu soltar isso com o Essence Fonte, eu posso gastar andando e o Vivify, ele simplesmente não gasta mana. Tá? Então, por exemplo, vou soltar com. Tá, esquece isso. Esquece isso. Tá? Eu posso soltar andando. A única coisa Essence Fonte, eu posso castar isso aqui andando. Olha que bacana. Certo? O Thunder Focus T eu posso castar andando. Fazer o Essence Fonte castar andando. Bonitinho, bacana. Vou explicar o meu artefato que ele faz no começo. Então, por exemplo, vocês estão vendo aqui que meu artefato, o que que ele faz? Eu vou puxar todas as nuvens para perto e vou absorver elas e soltar um heal gigante nessa pessoa. Quanto mais nuvens, mais heal eu solto. Ricardo, que nuvem? É olhar para o céu e pegar a nuvem dali? Não, não tem. Ó, não é para pegar. Não. O que acontece? Por isso que eu deixei o relógio aqui. De 10 em 10 segundos, quando você está dentro de combate, o artefato vai criar uma nuvem, estacando até 12 vezes. Então vamos ver aqui, ó. Ó, tá vendo a carguinha? Quando fizer um, eu vou clicar. Ó. E pronto. Então, por exemplo, se você está batendo, você está criando, você está vendo aqui. Quando der 10 segundos aqui, eu não vou acertar exatamente, mas ó, e aí deu 9/10, né? Então, digamos que no 9 vai aparecer. Então, no 19 vai aparecer outro. Então, 16, 17, 18 e 3. Tá? Então, de 10 em 10 segundos, vai aparecer uma nuvenzinha. Vocês estão vendo aqui embaixo, ó. Aqui embaixo já tem tipo duas.
Tem uma outra aqui atrás, tá? De 10 em 10 segundos, o artefato vai criar uma nuvem, contanto que você esteja dentro de combate. E o que acontece? Quando eu solto essa skill não tem cooldown, só que lembrando que essas nuvens têm um cooldown, ela só dá 10 em 10 segundos. Eu vou pegar todas as nuvens que estão perto e eu vou soltar nessa pessoa e eu vou soltar um heal imenso. Eu posso até ter 12 nuvens, tá? Então, enquanto eu tô falando, eu vou deixar vendo nuvem para você ver o número máximo, ok? Tá, gente, desculpa, o beta caiu e aí eu voltei, eu tô explicando o negócio de novo. Então, o que acontece? O Tiger Palm, ele vai fazer com que o seu Blackout Kick bata uma vez a mais, estacando até 3 vezes. Então, por exemplo, eu bati no, isso aqui, ele deu 2 chutinhos. Eu bati 2 vezes com o Tiger Palm, bateu 3 vezes. Bati uma, duas, três. Quando eu der um Blackout Kick, é uma metralhadora de chute que sai. Meio bugado, mas é nóis. Tipo, fica meio estranho, mas beleza. E o Rising Sun Kick é a única coisa que gasta mana, tá? O Tiger Palm e o Blackout Kick não gastam mana, e o Rising Sun Kick gasta mana. Como vocês estão vendo aqui, eu aqui gerei já 12 cargas na minha fumacinha, ok? Lembrando que é de 10 em 10 segundos, gera uma carga, e agora a gente vai ver o quanto eles vão curar, tá? Vamos soltar naquele decali. E, tá vendo? A per 531 mil, tá? Lembrando, aí já criou outra carga de novo. Então vocês estão vendo que quanto mais tempo você fica em combate, simplesmente cria essa fumaça. Não é uma coisa que tipo você controle. Tá vendo que aqui eu não tô em combate, não tá criando mais. Super simples, ok? A fumacinha tá ali, tá vendo que bonitinho? Beleza. Agora vamos falar um pouco dos talentos. Desculpa, vamos falar do Revival primeiro. Revival primeiro. Revival, revival, revival. Todo mundo sabe o que o Revival faz. Se você não sabe, eu explico agora. O cooldown do Monk, você é 3 minutos. Quando você clica, puff, sobe o HP de todo mundo. Ele tira diseases, tira magic, tira magic effect, só não tira curse. O que acontece? Só que quando isso é muito bom e ao mesmo tempo muito ruim. Por quê? Tem horas que o boss fica dando pouco dano. E você sobe, pouco dano sobe, pouco dano sobe. E o Tranquility e o Healing Tide eram, no caso, melhores para essas horas. E aí você fala, ah, Ricardo, mas é só esperar deixar baixar todo mundo e depois subir. Eu estou falando da diferença. Ok? O que acontece? Agora, por causa do artefato do Monk, além disso, o Revival, quando você solta o Revival, aparece o Yulon e ele vai pegar 30% disso que você curou do Revival e vai fazer com que um Rot. Um heal overtime. Então ele vai fazer uma cura por tempo. Então vocês vão ver aqui eu soltar o revival. E aparece o dragão muito louco e cura aqui, tá vendo? 9, 10 mil, 10 mil, 10 mil. Que é 30% do que o revival fez. Com a raid inteira. Com a raid inteira. Tá? Isso é muito nice. Ele transforma uma magia que era só uma cura instantânea. Numa cura instantânea e cura por tempo. Virou os dois. Massa. Tipo, massa. Muito massa. Tá? Beleza. Agora vamos para os talentos. Na primeira linha, a gente tem o T-Burst, que é o Hadoukenzinho, que a gente já viu nos outros. Você bate nas pessoas na frente e cura as pessoas junto com você. A gente tem o Zen Pulse, tá? Simplesmente a gente vai mostrar para vocês aqui. Tururu. Em volta de você. Olha, vou soltar aqui assim. Olha lá. Você vai soltar na pessoa e ela pulsa. Buf, tá? Vai dar dano e cura. Você, quanto mais inimigos tinha perto, tá? Então vamos lá. A gente tá aqui, ó. Tinha um bichinho, tá vendo? Vamos tentar pegar um só. Per. 8 mil. Critou, né? Critou, 8 mil, critou. Bem, vamos pegar dois agora. Bem, e aí o que você faz? Você solta na pessoa. Quanto mais inimigos estiverem perto dela, mais ela cura, tá? E também dá dano nas pessoas em volta. Vamos pegar duas pessoas aqui. Um, dois, três e. Per. Agora não critou, deu 88 mil. Vamos tentar pegar uma pessoa de novo, vocês vão ver que dá 40. O heal é esse, 44 para cada pessoa que tem, certo? E também pode critar, como vocês viram na primeira vez. A gente tem, olha lá, pegou um 44, tá vendo? Super simples, você pode soltar em você ou em um aliado, não importa. E a gente tem o Mist Walk, que você simplesmente, tá, eu tô vendo que tá no cooldown, espera, aí. O Mistwalk que você clica numa pessoa e você voa pra ela e você cura ela. Olha que animação, tipo, buf. Você blinca pra essa pessoa e você cura essa pessoa. Certo? Com duas cargas. Não é massa? Sendo que eu nem coloquei aqui o meu roll.
Então você, além de ter o roll para movimentação, você pode pular nessa pessoa e curar. Certo? Então, tipo, e tá vendo? Na linha do 30 é igual os outros monks. A gente tem o T-Torpedo que você roda, o Tiger Slush e o Celerity igual. Não vou explicar, se você quiser ver, tem a do Windwalker antes, tá? No linha do 45 é o que a gente tem, que é a linha de, digamos assim, recuperação de mana. Ou coisas para você gastar menos mana, digamos assim. De qualquer jeito. Então a gente tem uma passiva. Toda vez que eu solto meu Enveloping Mist, eu reduzo o custo do próximo Vivify. E toda vez que eu solto o Vivify, eu reduzo o dano, o heal do próximo Enveloping Mist. Então, Enveloping Mist, Vivify. Agora Vivify, agora Enveloping Mist. Agora Vivify, agora Enveloping Mist. E você está vendo que está tendo, você reduz o custo de mana, que é um ciclo, por isso que chama Life Cycle, é um ciclo, tá? Toda vez que solta Envelope Mist, reduz o Vivify em 20%. Toda vez que você solta Vivify, reduz o próximo Envelope Mist em 20%. Simples. A gente tem o Spirit of the Crane, que seria mais ou menos como era antigamente a outra instância. Toda vez. Cada chute adicional que você dá com seu Blackout Kick recupera 0,65% de mana. Ou seja, se você dá 3 adicionais, você vai recuperar 3 vezes esse 0,75%. Seria mais ou menos 2% de mana. Tá? É mais ou menos ou é 2%? Tá, digamos que seja 2% de mana. Ok? Mais passiva. Você teria que bater com Tiger Palm 3 vezes, chuta, recupera 2% de mana. Bater 3 vezes, chuta, recupera mana. E o Mist Wrap, que é bacaninha também, aumenta a duração do Envelope Mist em 1 segundo, e em vez de 30%, vai para 40% de bônus heal. E toda vez que eu solto meu Soothing Mist, eu posso. Ui! Eu posso ficar andando com o Soothing Mist, além de curar 30% a mais. Entendeu? Supimpa, né? Legalzinho. Aí a gente tem a linha do 60, que é a linha do CC, que a gente já falou no Windwalker. Vai lá ver. A linha do 75, igualzinha também. Veja no Windwalker, que já está tudo explicado. E a linha do 90 é a linha. Vamos explicar a linha do 90. Lembra que antigamente o Monk tinha uma estátua? Que toda vez que você soltava o Soothing Mist ela tinha? Agora a estátua é um talento. É igualzinha a estátua, tá? Só que acontece, quando você solta o Soothing Mist, ela vai curar aquela pessoa por 50%. Tá? Ok? Soltei naquele bicho ali. Ela vai falar, ok. Pô, tá difícil aí o. Vira outra pessoa, cara. Aí. Ela tá fora do range. Que bonito. Tá? Vamos colocar ela aqui. Pronto. Olha lá. Vamos lá. Olha lá. Pronto. Que bonito. Olha lá agora, ó. Que bonito. Ela vai mirar na sua pessoa e vai curar 50% do seu Soothing Mist, que é a sua fumacinha, tá? Não vai curar 50% de tudo que você curou, não. Ok? Olha lá que ela fica ali, tá vendo? Ela fica no alvo que você soltou. Olha que bonitinho. Legal, né? Além disso, a gente tem. Vamos tirar essa estátua idiota. Além disso, a gente tem o nosso heal em área, que é igual ao antes, que a gente tinha, que é o Refreshing Jade Wind. Você simplesmente solta e vai curar todo mundo em volta, enquanto você vai podendo fazendo suas coisas, tá? E aumenta o heal do Essence Fonte em 20% quando ativo. Então, se eu solto isso e eu solto o Essence Fonte, eu curo mais com o Essence Fonte. 20% a mais. Sucesso? Sucesso, né? E agora vamos explicar a Codorna do Mal. Tá? Não é do mal a Codorna, mas tá me dando agonia essa porra aí. Gente. Por 45 segundos. Gente, desculpa, eu acho engraçado. Tipo, eu acho engraçado. Eu acho que a animação poderia ser um pouquinho melhor, mas eu acho engraçado, tá? 3 minutos de cooldown. O Monk ganha um outro cooldown sem ser o revival. Por 45 segundos, o Shiji, quem não sabe é aquela garça, aquele deus garça, né? Ele vai pular em aliados que estiverem perto e vai curando 40 mil. Aumenta, óbvio, com o meu spell power. Mas sente só como que ele funciona. A gente tem aqui quatro, três pessoas aqui perto. Só tem três pessoas perto. Olha o que a gente faz. A gente usa. Olha o que ele faz. E um, dois, três. E um, dois, três. Aí ele falou dois, ó. Um, dois, três.
Um, dois, três. Véi, olha essa garça, véi. Véi, que negócio estranho. Olha esse canário pulando de um lado pro outro, velho. Parece um negócio frenético. Parece que ela tá em cocaína, velho. Olha isso aí, véi. Bem, é isso. É muito top, tá? É um cooldown que ele procura as pessoas que estão coisa, tá? Só que lembrando que você pode. É tipo. É um patch normal. Tipo, você pode desligar isso aqui que não é muito inteligente, mas. É. Ok? Mas é isso. Ele fica 45 segundos. É um tempo muito grande para um cooldown de heal. É um tempo muito alto. E é um multi-target heal. Ele vai buscando assim, tu, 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 e vai curando todo mundo. Você vê que ele pulou 3 e vocês não viram com 10, 15 pessoas. Ele vai pulando em todo mundo, tá? É, mas ele vai curando um, depois outro, depois outro, depois um, depois outro, depois outro. É assim que ele funciona, beleza? E na linha do nível 100, a gente tem o Rising Thunder, que por isso que o Thunder o Rising Sun Kick, ele gasta mana. Porque acontece, com esse talento, toda vez que eu solto o Rising Sun Kick, ele reduz o cooldown do meu Thunder Focus T. Então, por exemplo, eu solto o Thunder Focus T com Enveloping Mist. Aí eu chuto Thunder Focus T com Enveloping Mist. Então você solta, vai, de 10 em 10 segundos, mais ou menos o cooldown do 11 em 11 segundos, desculpa. Ele você vai soltando dois. Você solta dois. É, duas magias com Thunder Focus T, tá? Então, é uma passiva boa. O negócio inteiro, tá? A gente tem o Focused Thunder, tá? Que a gente tem nosso Thunder Focus T, aí melhora as duas próximas magias. Então não é de 10 em 10 segundos que você reseta, é de 30 que você faz duas magias. Então eu clico uma magia aqui, duas magias aqui, instantâneas, tá? É, simplesmente ele funciona de duas em duas. E a gente tem o Manati, ok? Tem o Manati, que simplesmente quando eu solto por 10 segundos, todas as minhas magias custam metade. Certo? Então, por exemplo, o Efuse custa 22 mil, quando eu clico aqui, 11 mil. Tá? Então você, por 10 segundos aqui, ó, tá vendo? Todas as suas magias custam 50% a menos de mana. Certo? Isso aqui tá me incomodando. Isso. Custam 50% a menos de mana. Então, isso aqui também é uma linha de regeneração de mana. Seja que você vai soltar menos, você vai, se tipo, vai dobrar o seu Thunder Focus T, de qualquer maneira aqui, resetar, dobrar, ou por 10 segundos você vai custar menos, todas as suas magias vão custar menos, certo? Então, o Monk, ele mudou bastante o tipo de heal, principalmente com esse artefato, que é esse, com essas fumaças que aparecem de 10 em 10 segundos, tá? Mas ele está muito, muito, muito interessante. Certo? Então, este é o nosso amigo Monk Healer. Eu não acho que eu esqueci de falar de nada. Só desculpa por ter caído o jogo, porque às vezes no beta cai essa bagaça, tá? Não é muita opção sua. Certo? Então, daí amanhã a gente vê o Monk Tank. Beleza? Então, eu sou o Cadão, eu fico por aqui. Até a próxima. Não se esqueça, aqui embaixo tem Patreon. Se você está gostando, ajude a gente a continuar. Não se esqueça de se inscrever no YouTube, pô, você chegou até aqui, né? Se inscreve ali, pô. Esforço nenhum. A gente faz vídeo, vocês não se inscrevem, foda. Certo? Então é isso. Até a próxima. Valeu!